Bom, fique ligado, o vídeo show tá começando e daqui a pouco eu vou estar aqui com vocês entrevistando o Mark Knopfler do Dire Straits. Não é todo dia que se tem a chance de ficar cara a cara com o ídolo. Na passagem de Mark Knopfler pelo Rio, Herbert Viana se sentiu total. Olá pessoal do vídeo show, eu sou Herbert Viana dos Paralamas e hoje eu tô aqui como enviado do vídeo show pra cumprir uma missão muito especial. Pra mim um prazer pessoal muito grande, que é entrevistar Mark Knopfler, líder dos Dire Straits, um dos maiores guitarristas, maiores estilistas da história do instrumento. E a primeira pergunta que eu vou fazer pra ele é: quando isso começou? Quando qual é a primeira memória que ele tem do instrumento? Minha primeira lembrança de um violão ou guitarra é de uma de plástico, de brinquedo, com uma foto do Elvis. Eu ainda sei qual é o cheiro do catálogo das guitarras Fender e até mesmo a textura do papel. Isso é uma craviola que a Giannini fazia no Brasil muito tempo atrás e que não existe mais. Eles não fabricam. E eu vi o Jimmy Page há muitos anos com uma dessa na mão. Eu tinha essa, que é muito velha, em casa. E eu resolvi trazer de presente pra ele. So sweet, Herbert. Thank you very much. Muitíssimo obrigado, Herbert. Que adorável madeira brasileira. Com o tempo, você sabe se um instrumento é bom só pelo peso. Well, you can tell whether an instrument's good or not just by picking it up. Yeah. É a minha primeira vez no Brasil. O máximo que eu tinha ido era até o México, quando ainda não tinha grana, em 76, de mochileiro. Estou muito chateado comigo mesmo por não ter vindo antes. Ele estava falando sobre uma entrevista que eu vi em que ele falava de tocar guitarra ainda como quando ele era moleque, que ele frequentemente dorme tocando num sofá. Eu acho que a gente já tomou bastante tempo do Mark Knopfler. Eu tive a honra dele tocar na minha guitarra. Well, thank you very much for your patience and for playing on my guitar. I'll never forget that. Oh, lovely to meet you. Muito obrigado, valeu galera.